Eilo aí, ó. Eis o tensionador ali, senhoras e senhores. Então, tão fácil trocar, fácil quando se sabe. Vamos colocar um novo lá, olha lá, o novinho. Que beleza, na mão do menino. Dá caixinha, menino chinês. Olha só. E aquele que importa aqui, ó. Made in Japan. Vamos colocar um novo agora ali, ó. Olha isso aqui. Olha o que aconteceu. Aí. Vazando bem aí, ó. Tá vendo? Parece que foi encostando em alguma coisa. Então tem um vazamento aqui. Só chega isso aqui, ligar a bomba de alta ao bloco do motor. Olha lá. Esta caminhonete, ela fez uma revisão pós-compra parcial. Tem até vídeo aí no canal deste serviço. E depois de alguns dias o cliente resolveu fazer total. Aí nos trouxe a... A caminhonete veio até nós novamente para fazer a revisão completa agora. Com descarbonização. Olha lá. Que beleza. Beleza não, né? Que horrível. Para fazer a descarbonização, olha isso. E aí já vai fazer limpeza de tanque. Esse radiador aqui é dela, China? Olha o óleo do câmbio. Olha aqui o óleo do câmbio aqui. Saiu de dentro do radiador, olha aí. Então tá aqui a caminhonete aqui, ó. Sapageiro, originalíssima. Que caminhonete, senhores. Que caminhonete interessante essa caminhonete. Aí o menino chinês ali tá agarrado na orelha, desmontando tudo. Olha só aqui. Tira essa mangueira aqui, olha só, senhores, como é que tá ali dentro. Empoeirado. Tirar fora essa turbina, essa mangueira, dar uma limpada ali, ver como é que tá a turbina. Aqui. Menino chinês está fazendo a desmontagem aqui para a gente fazer o serviço de descarbonização. Olha lá. Sensacional, né, senhores? Sensacional. E aí vai ter limpeza de tanque e tudo. A parte, já fizemos uma primeira parte dessa revisão pós-compra. E vamos fazer a segunda parte agora. E você vai acompanhar todo o serviço. Puxa a vinheta! Senhoras e senhores, saudações! Capitão, comando! Aqui quem vos fala, Leodetão. Falamos direto da Águia Automecânica 4x4 de Sinop, do Mato Grosso. E vamos começar mais um BDA 4x4. BDA, o seu canal de caminhonete classe A. Seu canal preferido, seu canal número 1. Assista o vídeo e fique fã. Não tem como não ficar fã desse canal. Não tem como, não tem. Se você assistiu um vídeo, você é mordido pelo bichinho do BDA. Mas eu tô sentindo falta de like. Gente, vocês não dão like nos vídeos, vocês não estão compartilhando no grupo da família, do WhatsApp, põe no seu status de WhatsApp, coloca o seu status aí no bio, não sei aonde, no Instagram. E dá like, vai dar um like agora aí, dá um like, olha aí. Pajero da carta. Não é a segunda parte da revisão. Ele fez a revisão pós-compra parcial, agora vai fazer total. E senhoras e senhores, como dizia minha avó, meu filho, tu vai ver coisa, rapaz, essa caminhonete me enganou. Eu achei que ela era totalmente original e é quase totalmente original. Quer entender esse assunto? Certamente que sim. Para ter um entendimento mais completo, você precisa assistir o vídeo anterior a esse desta caminhonete, que é este vídeo aqui. Se eu não avisei qual vídeo que é, vou colocar agora. Se eu já falei antes, vai naquele card lá que está indicado, certo? Muito bem. E essa caminhonete a gente olhou, examinou e falou: nossa, que caminhonete original. Certo, caminhonete original. Mas a gente falou pro cliente que ela estava bem usada. Eu não fiz uma avaliação para ela pré-compra. Só fiz a revisão pós-compra. E elogiei a caminhonete para ele. Muito bem.
Agora eu estou vendo aqui, senhoras e senhores, que ela foi mexida nessa parte aqui. Que o vestígio sempre tem. Por exemplo, olha ali, deixa eu mostrar para vocês. Estão vendo marca de lixo aqui? Essa junta é nova. Certo? Essa junta aqui é nova. Marca de lixo aqui, olha lá, tá vendo? Aquela marca de lixo ali. Olha lá. Olha aí na tela. Por algum momento, por algum motivo, teve uma intervenção mecânica nessa caminhonete. Certo? Silicone novo aqui, ó. Bem nessa junta aqui, ó. Silicone novo aqui, ó. Bem aqui, ó. Silicone novo ali. Braçadeira trocada enigmaticamente, ó. O cara colocou uma braçadeira de parafuso aqui com rosca e a de pressão original e só afastou ela. Certo? Tá vendo? Essa braçadeira, ela tinha que estar aqui. Ele tirou ela daqui e colocou pra lá, ó. Então, definitivamente houve uma intervenção nessa caminhonete na história da vida dela. Eu não sei o qual serviço foi feito, mas foi feito algum serviço aqui nesta caminhonete. Certo? E aí eu falei pro cliente da necessidade da troca do gole de câmbio, da descarbonização que vocês viram no começo ali como está, da limpeza de tanque. E aí, como ela tá com vaso, ela apresentou após alguns dias um vazamento aí na bomba de alta, injetora de alta, ele resolveu fazer tudo agora. Tranquilo? Daqui a pouco eu vou mostrar para vocês esse vazamento. Aqui está o tensionador da corrente, que eu troco na revisão quando a gente faz a regulagem de válvulas. A gente vai regular a válvula dela agora, trocar junto de cabeçola, junto da tampa de válvulas, descarbonizar, tirar o vazamento aqui da bomba de alta, limpar o tanque, limpar o radiador, descarbonizar e trocar o óleo de câmbio. Então vamos completar agora a revisão pós-compra, pacote completo. E tá aqui as peças carbonizadas, a tampa tá aqui. Vamos olhar essa tampa por baixo, vamos ver se tem alguma borra, ó. O motor tá bom, a não ser que foi feito. O cabeçote tá muito limpo. Será que esse cabeçote foi mexido? Será que esse caminhonete deu problema de radiador? Por que eu tô falando isso? Porque o radiador também tá com cara de ser novo, ó. Não novo, novo, mas parece que foi recentemente trocado. Tá vendo aqui, ó? Você vem aqui, ó, e olha isso aqui, ó. Você tá vendo? Que o cabeçote, esse motor radiador, parece que foi recentemente trocado. Será que foi mexido nesse cabeçote? Trocou junto? Será que trincou esse cabeçote? Senhoras e senhores, o que aconteceu? A caminhonete continua original, tá? Ela continua original, como eu falei lá no primeiro vídeo. Ela continua sendo mais... Esse vazamento da bomba de alta, que não é normal nesse motor. Esse motor é excelente. É inexplicável. E agora a gente olhando aqui, a gente está vendo que tem vestígios de uma manutenção anterior a nossa. E aqui agora a gente vai ter que corrigir essa carbonização, limpar tudo, e vamos chegar na bomba de alta e vamos ver qual é o problema, da onde está sendo esse vazamento. Beleza? Como mostrei no vídeo, aqui também parece que demoraram a trocar o filtro de ar, ó, tem uma poeira ali. Aí vamos lavar essa mangueira, lavar a tubulação. Vamos dar aquele talento do motor aqui, agarrado na orelha. Então dá até dó, né, senhores? É uma pena uma caminhonete tão original como essa ter acontecido algo, teoricamente, tô com o boné da Mitsubishi? Tô. Teoricamente, ter acontecido algo com esse radiador. Não tô dizendo que aconteceu. Eu estou falando que teoricamente pode ter acontecido algo com o radiador. Aí seria a causa de ter mexido ali. Mas foi mexido. A marca de lixa, a braçadeira fora do lugar ali, já é prova, né? Nem evidência, é prova que foi mexido, feito algum serviço. Talvez não tenha sido algo tão profundo quanto o cabeçote, tenha sido um vazamento. Não dá para saber. Nós vamos descobrir agora com essa intervenção que faremos nela, com o pacote, completando o pacote pós-compra do protocolo Águia, certo? E vocês vão acompanhar isso tudo em detalhes. Mais algumas peças desmontadas aqui, senhoras e senhores. Olha aí, olha o vazamento aqui onde estava. Vocês estão vendo aqui, ó, certo? Um dos vazamentos neste cano. Olha isso aqui. Olha o que aconteceu. Daí.
Vazando bem aí, ó. Tá vendo? Parece que vou encostando em alguma coisa. Então tem um vazamento aqui, só chega isso aqui, liga a bomba de alta ao bloco do motor, olha lá. Agora vão ser tudo protocolizado, essa peça tem que fornecer uma peça dessa nova, um cano desse, uma cebolinha dessa. A bomba de alta já tá no bombista para testar ela. Já removeu a bomba de alta, olha aqui. Ali, certo? E como eu falei para vocês, ó, a caminhonete, senhoras e senhores, não vou falar que o serviço foi mal feito, não. Foi bem feito, porque eu tô olhando aqui, ó, ficou esses vestígios, não sei o que aconteceu, como eu falei pra vocês, na caminhonete, mas é uma caminhonete que, talvez isso que aconteceu com ela foi uma falta de manutenção, uma falta de troca de óleo, de fluido do radiador, certo? Porque o radiador é novo, já acho que o radiador é novo e tem marca que foi mexida em cabeçote, então teoricamente, tivemos um problema de cabeçote nessa caminhonete na história da vida dela, uma caminhonete original como essa. No primeiro vídeo dela lá que vocês viram, eu falo, nossa, essa caminhonete é original demais, isso aqui. Mas infelizmente, na parte de carroceria, vidro, acabamento, tá original mesmo. Aí nessa parte aqui, tem uma intervenção aqui, que a gente descobriu depois que mexe, tranquilo? Lá no primeiro vídeo eu também falo do cilindro mestre lá. A gente tirou fora, pintou ali, tá bem descascadão o hidrovácuo, certo? E agora tá ali, ó, montadinho, pintadinho, com a peça nova, que tá, não tem essa peça na fábrica, viu? Essa peça não tem na fábrica. Inclusive a Mitsubishi falou que não aceita, a Mitsubishi Sinop, não aceita nem pedido dela, ela não aceita pedido. Olha que coisa. Um problema, né, senhoras e senhores? Um problema para as nossas queridas caminhonetes com esses anos de uso aqui já. Mas enfim, estamos mexendo aqui, eles vão acompanhar essa... complemento da revisão pós-compra. E claro, esse vazamento do motor aí que apareceu. Este é o protocolo Águia, senhoras e senhores. Olha isso aqui. Esses são os parafusos aqui do setor de admissão que nós estamos descarbonizando. Foi lavado e a gente deu um talento ali com o desengripante para não enferrujar. Olha só, olha isso aqui, senhoras e senhores. As peças descarbonizadas. Cano do freio. Olha isso. Olha aqui. Rapaz, sensacional, né? Olha só. Olha a tampa de válvula. É até bonito, né? É até bonito de ver. Então, senhoras e senhores, dessa maneira a gente trabalha aqui na descarbonização do sistema de alimentação de toda a caminhonete que tem a EGR. A EGR é um sistema imprescindível, vital para a descarbonização do meio ambiente. Você carboniza o seu motor, mas descarboniza o meio ambiente. Uns são contra, uns são a favor. Eu falo para vocês, mantenha o original. Uma revisão como essa, que é feita a cada 100 mil quilômetros, não vai te deixar nem mais caro, nem mais rico, nem mais pobre. Ela só dá problema em EGR quando não tem manutenção, quando troca o óleo de maneira inadequada, quando usa de qualquer diesel, quando não coloca aditivo, sim. Veículos sem manutenção dão problema. Veículos com manutenção, geralmente você vai mexer nisso a cada 100 mil quilômetros. Então eu não entendo aí esse medo de EGR. Eu particularmente não entendo medo de EGR. Beleza? Claro que alguns vão falar que eu estou advogando em causa própria. Cara, você é Zé Frizinho, cara. Você com certeza coloca óleo mais barato no seu veículo. Até na sua bicicleta. Você deve passar na corrente dela, você deve passar banha de porco lá, o óleo que sobrou da batata frita, só para não comprar. Te conheço, rapaz. Agora estão fazendo a parte de baixo da revisão. Tanque removido. Olha aí. O tanque já foi removido. Ele estava neste local aqui, certo? Aqui é o alojamento do tanque de combustível. Pequeno Samurai. Olha o olhar do Pequeno Samurai. Isso que é um profissionalismo.
Vou ficar até do lado de cá, porque essa lâmpada dele é muito forte. Você não tá no bloco do vagalume, não, né? Do carnaval, né, meu filho? Pelo amor de Deus, hein? Você é filho da nossa Leste, não vai em carnaval, não. Vai pro retiro lá. Eu sei que sua mãe tá no retiro. Olha aí, senhoras e senhores. Tiramos o carro. Então você vai mostrar, não vou. Pequeno samurai já lavou. Pequeno samurai, você já lavou, né, pequeno samurai? Lavei e já pintou já. Aí, ó. Ele já lavou e já pintou. Mas olha o óleo que saiu daí de dentro. Olha o óleo que saiu daí de dentro. E olha o cárter aqui. Olha só o cárter, senhoras e senhores. Netão, eu nunca vi um serviço desse. Exatamente, você está vendo agora que graças a Deus tem gente aprendendo conosco e está resolvendo e está começando a adotar protocolos em suas oficinas. Olha o parafuso do cárter. Olha o parafuso do cárter. Os ímãs. Tava aquela sujeira. Então tá aqui, ó. Este é o protocolo Águia de troca de fluido do câmbio automático. Já falei pra vocês diversas vezes, certo? Aqui, ó. Olha o bujão aqui, ó. Vem aqui, ó. Então é assim que a gente troca, senhoras e senhores. Olha lá. Toda a meticulosidade de pequeno samurai, filho de Dona Salete, tirando todo o resíduo de cola antiga ali, aonde vai a junta nova com o cárter. Show de bola, né, senhoras e senhores? Show de bola. Aqui estão as peças da tampa. Já tá com os retentores novos. Certo? Já tá com o retentor novo. A junta não foi colocada ainda. Vai ser colocada na junta nova. Olha o kit. Ai, olha só. Nakamoto. Automato, o que tem de melhor, o que tem de melhor na revisão? Sensacional, né? Sensacional. Olha isso, olha a meticulosidade deste filho de Dona Salete tirando toda a umidade do tanque. Olha lá, ele entra dentro do tanque. Olha isso, passa uma água raiz ali, ó, tira toda a umidade. Vocês não estão sentindo o cheiro aqui da água raiz. Olha lá, ele tá com luva química, tá, senhoras e senhores? Todo mundo aqui usa luva química, tá? Olha lá. Passou, Chininha? Oi? Passou, né? Passou. Ah, bom. Olha aí, senhoras e senhores. Menino chinês. Tava muito sujo? Tava aquela borra no fundo. Tava borra? Eita, sobrou algum óleo aí? Descei pra nós ver, não? Ah, não, só dentro do galão aí? Deixa eu ver. Parece que tá misturado ainda esse aqui. No fundo ficou aquela... Aquela maionese ficou? Olha aí, senhores, o S10, o S10, S10. Toda a categoria do menino chinês. Senhoras e senhores, vou mostrar aqui agora, trocando o tensionador da corrente ali, ó. Que eu falo pra vocês aqui na Triton, eu aconselho você trocar esse tensionador com 150 mil quilômetros e regular as válvulas, tá? Já tivemos alguns motores desse aqui condenados por causa dessa peça aqui travada. E como esse cabeçote foi mexido, tudo que eu falei da originalidade desse veículo agora, infelizmente, na parte desse do motor aqui não se confirmou, mas na parte de carroceria tá ok. Vamos remover ali, deixa eu vir pra cá, deixa eu ficar aqui desse lado aqui. Olha lá, deixa eu mostrar pra vocês. Tô tentando pegar um ângulo aqui, deixa eu ver. Aqui. Eilo aí, ó. Eis o tensionador ali, senhoras e senhores. Então, tão fácil trocar, fácil quando se sabe. Vamos colocar um novo lá, olha lá, o novinho. Que beleza, na mão do menino. Dá caixinha, menino chinês. Olha só. E aquele que importa aqui, ó. Made in Japan. Vamos colocar um novo agora ali, ó.
chinês e toda a sua meticulosidade, dando aquela conferida. Esse menino chinês é top, hein, senhoras e senhores? A bomba de alta já está no lugar. Olha lá. A bomba de alta já está ali no lugar. Olha ela aqui, ó. Então, não sei o que é bomba de alta. Essa peça aqui, ó. Lembra que tinha um vão aqui, ó? Olha ela no lugar aí. Certo? Aquele caninho, a gente não conseguiu achar ele novo. Aqui a mangueira, ó. Olha a mangueira agora, limpinha. Aquele caninho, não conseguimos achar ele novo. Certo? Não conseguiu achar ele novo. E aí a gente vai ter que partir para um seminovo. Sabe quanto que é esse caninho que vocês viram amassado ali na Mitsubishi? R$3.900 aquele caninho ali. R$3.900. Então, quando é da Mitsubishi, você fala preço, né? Não, quando a gente vai comprar uma peça original, eu falo preço de qualquer marca, inclusive. Olha a mangueira, lembra que tava toda suja? Aí, ó, agora limpinha aqui. Ó, o menino chinês ali, ó. Nota 10. Você encolheu ele ali, né, Xinda? Aham. Uhum. Está lá ele, senhoras e senhores. Tá lá, limpando. Este menino chinês é... é um menino muito chinês. Olha aquele pendente inquebrável do crente lá, quem lembra? Quebrou. Quebrou? Ah, lá, quebrou uns ledzinhos dele lá. Aí, crente, cadê ele? Tá aqui assistindo nossos vídeos? Ó, vocês viram como é que saiu, ó? O início desse travou ele aqui, ó. Tá vendo, ó? Travou ele pra instalar, ó. Deixou ele mais baixo, ó. Certo? Ele sai assim, né? Aí você trava ele e coloca lá. Fica mais fácil pra fazer o... a instalação no lugar. Aí depois você destrava. Aqui, senhoras e senhores, para instalar ele, ó, você encolhe ele. E aí quando você dá uma volta no motor, a corrente já vai para frente e para trás, ela destrava sozinha, tá? Olha lá a travinha certinho ali, ó. Aí é o próprio motor destrava ele, beleza? Não precisa destravar não, você monta ele travado, olha lá. Olha lá, e desta maneira está trocado o tensionador da corrente. Agora vamos regular as válvulas, certo? Que agora, certo, estamos revisando aqui, vamos fazer tudo. Regulagem de válvulas, descarbonização e essa parte do motor aqui vai estar quase pronto, beleza? É isso aí, agora é só apertar aqueles dois parafusos cabeça 12 ali e está trocado o tensionador da corrente do motor 4M41. Como eu já falei pra vocês, eu vi motor desse ser condenado por causa dessa peça aí travada. E a peça tava, e a caminhonete em questão tava com 117 mil quilômetros. Então eu calculo com vocês, nessa revisão de 150 mil, pode trocar esse tensionador aí, tranquilo? Vamos falar a verdade, este tal de protocolo Águia é até bonito de ver, né? Olha o modo, olha o setor da bomba de alta ali, como que tá, style. Olha as peças descarbonizadas. Acompanharam a troca do tensor, do tensor da corrente. Aqui o motor montadinho, regulagem de válvulas. Olha isso. Olha a direção, acabou de chegar aqui o reservatório limpinho por causa da direção. Olha do câmbio, vocês viram também fazendo a troca. Nota 10, né, senhor? Vou resumir em uma palavra. Nota 10. Sensacional, senhoras e senhores. É isso aí, ó.
por todo esse nosso serviço. Olha os canos de bico aqui como é que estão. Parece até novo, né? Gosta de um serviço como esse? Águia Automecânica é a solução para a sua caminhonete. Em tempos que estamos vivendo, precisamos manter nossos bens. E uma caminhonete é um bem durável e de alto valor agregado, não é mesmo? É verdade. Senhoras e senhores, olha isso. Olha isso. Motor protocolizado. Agora está uma revisão pós-compra completa e no radiador ainda mais. Fez aquela tradicional lavagem de motor, que eu não estava aqui no momento filmando. Mas vamos escutar a melodia desse motor. Fica na lenta primeiro, depois se acelera, para a gente escutar como que ele fica macio com a regulagem de válvulas e com o tensor novo. Vai lá! Fica muito macio, né, meus amigos? Olha! Acelera! Que é isso, hein? Sensacional. Então, óleo de câmbio, limpeza de tanque. Tem uma emperequetada na campana aqui já. Olha lá. Vocês viram a parte 1 desse vídeo, né? Começou com um serviço, uma revisão parcial, e se transformou numa brutal agora aqui. Depois dessa segunda parte. Que caminhonete bonita, né, senhoras e senhores? E esse vidro não fumê, esse vidro transparente assim, original, fica legal demais, né? Não fica também? Ou seja, dá pra gente colocar aquele térmico transparente, pronto. Pra ficar estiloso assim. Se bem que o fumê também é legal. Ah, vai do gosto. Como eu falei pra vocês, até o para-brisa é original. Mas tinha sido alguma, fizeram algum serviço aqui, um pouco não ortodoxo do nível protocolo Águia, faltando parafuso, faltando suporte. Enfim, mas a gente corrigiu tudo e vocês viram como é que ficou o resultado aí. E com essa sinfonia agora na lenta, ficou até mais macio o funcionamento, não é mesmo? Show de bola, né? E desta maneira, fizemos mais um vídeo do BDA, o seu canal de caminhonetes classe A. Gostou do serviço aí? Comprou uma caminhonete? É obrigatório fazer revisão pós-compra. Tem que fazer. Tranquilo, olha aí a necessidade. E aqui a gente tem um know-how, não tem conhecimento, tudo que precisa fazer na pós-compra. Você pode fazer uma parcial como essa caminhonete fez, a primeira parte. Você faz uma total na sequência, no mês seguinte, enfim. Mas primeiro uma revisão básica, que foi a primeira parte dessa caminhonete, e na sequência uma completa como foi agora. Show de bola? Águia Automecânica 4x4. Respeito por você, respeito por sua caminhonete. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. E aquele abraço.